Gesiane passou por um momento difícil. Há poucos dias, perdeu o marido, de 38 anos, que teve morte encefálica. Mesmo em luto por se despedir de um relacionamento que durou 20 anos, ela autorizou, junto à família de Marcelo, a doação dos órgãos do companheiro. Ele passou mal, né, lá perto da minha casa. Aí levamos ele para o Ferreira Machado. Aí fez o exame e constatou que deu neurismo hemorrágico. O médico me chamou e constatou que deu a morte cefálica dele. Aí, depois que a gente descobrimos isso, as equipes lá do Ferreira Machado me chamou. Ele perguntou se a gente tem interesse, né, de ajudar o próximo doando os órgãos dele. Aí eu e mais junto com a família dele decidimos. Porque nós somos cristãos e não custava nada a gente ajudar o próximo também. Em Campos, norte do Rio, o número de captação de órgãos está acima da média nacional de autorizações, segundo o INF Transplantes. Com isso, o Hospital Ferreira Machado ocupa a 29ª posição em notificações em todo o país e é o terceiro no estado. O sistema nacional, né, ele tem um sistema em que você tem que fazer a notificação dos casos de morte, que são suspeitos de morte encefálica, para as coordenações intra-hospitalares, né, e ao sistema estadual e nacional, que tem que ter saber dessa questão dos casos dele. E quando identificados, né, eles são registrados para poder justamente ser ativadas filas de espera. A espera por transplantes aumentou 30% durante a pandemia do coronavírus. Em julho, 46.181 pacientes aguardavam na fila, segundo o Ministério da Saúde. No mesmo mês do ano passado, eram 35.519. Um doador pode ajudar a salvar mais de uma vida. Para você ter ideia, quer dizer, um único doador pode doar córneas, pele, ossos, coração, válvulas cardíacas, né? Fígado, rins, pulmões, ou seja, um sem número de órgãos e tecidos que podem ser doados a partir de um único doador. Córneas, rins e fígado de Marcelo beneficiaram 5 receptores que estavam na fila de espera. Com 2 filhos, frutos do casamento com o doador, Gesiane tem consciência de que a decisão de doar foi acertada. As pessoas, né, que queiram doar os órgãos também, né, e se não falou ainda, que fale com a família, ou que deixe inscrito para poder doar os órgãos também, porque não custa nada ajudar o próximo. De acordo com o Programa Estadual de Transplantes, de janeiro a maio deste ano, foram 17 autorizações registradas no Hospital Ferreira Machado, o que beneficiou 37 pessoas. O esclarecimento das pessoas a respeito de que é a doação de órgãos, o que é morte encefálica, e isso aí é um papel nosso, é o papel de vocês, né, da mídia, da imprensa, esclarecer as pessoas disso daí, e nós nos colocamos à disposição sempre que necessário para prestar as devidas explicações e educação, isso é uma forma de educação, né, para poder as pessoas entenderem e melhorar mais ainda, porque o número de pessoas necessitadas ainda é bem maior do que o número de doações e autorizações. Então, e a gente não pode esquecer que qualquer um de nós um dia pode estar numa fila dessa de espera, né? Então, isso, essa compreensão é muito importante no seio familiar, porque é a família quem autoriza a doação.